diretor executivo de futebol do Vasco, Alexandre Matos, foi atrás de Alan, volante do Al-Wahda. No entanto, o jogador preferiu acertar com o Botafogo, com o qual já assinou pré-contrato. A informação é do jornalista Fábio Azevedo, no Twitter. O Botafogo é o clube de coração do pai de Alan, o que pode ter pesado na escolha. O volante já tem pré-contrato assinado, para chegar no meio de 2024. O Botafogo tenta a liberação antecipada, mas esbarra no Al-Wahda, que não pretende se desfazer do jogador. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.